Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Antes da gente estar começando, eu gostaria de estar falando para vocês que em breve a gente vai estar mudando aí o banner do canal e também dando aos créditos aí ao Slow, cara é bravo aí na edit. Quem quiser estar fortalecendo ele, segue ele no Instagram, que o cara é insano, rapaziada. E também mais uma coisa, né? Essa conta que eu estou usando, rapaziada, ela vai ser de sorteio, tá bom? Então, assim que a gente chegar nos 4 mil inscritos, eu vou estar sorteando essa conta com a boa Hancock e também aí com o Luffy de Onigashima. Fechou? Então, sem mais delongas, bora aí pro vídeo. Muitas novidades aqui no jogo, vou estar passando para vocês agora, sem muita enrolação, já vou direto aqui ao ponto para vocês. Primeira novidade que chegou aí é o novo banner aí do Jimbe, e se vocês entrarem no jogo, vocês vão estar ganhando 50 diamantes, tá? Então, entrem no jogo, né? Quarto aniversário, então a gente já vai recolher aqui nossos 50 diamantes. Antes de a gente pegar na caixinha, teremos aqui o login, tá? Esse aqui é padrão, né? Então, você tá entrando aí desde o lançamento do aniversário, né? No caso, do dia 26, tá rolando aí o evento de login. Então, na parte aqui de login, pessoal, não mudou tanta coisa assim não, tá bom? Aqui na parte de login, eu recomendo mesmo vocês fazerem, porque vocês vão estar ganhando muito diamante, tá? Então, aqui a gente acabou recolhendo aqui, né? Algumas partes já chegou pra gente hoje. Então, uma coisa de novidade bem interessante que chegou também pra gente, pessoal, é a Boss Battle. Ela retornou pra gente, rapaziada, na segunda parte, tá? Ela voltou do zero. E o mais legal é que a gente vai poder estar pegando aí nossas recompensas. Novamente, a gente vai ganhar muita recompensa. E, pessoal, se você perdeu o passe de batalha, né? No caso, as recompensas do passe anterior, eu recomendo você tentar fazer isso, tá? Porque realmente dá muita recompensa. E eu já vou falar um pouco da loja para vocês ficarem atentos, tá? Em relação à loja, no que você deve estar comprando ou não. Fechou? Então, essa parte aqui do passe de batalha, bem tranquila aí, vocês podem estar fazendo para estar pegando as recompensas. Façam isso, tá, pessoal? Porque realmente vai ajudar aí a sua conta. Outra coisa que chegou aqui na loja foram aí os cristalzinhos, né, para você poder estar trocando. Se eu não me engano, no outro não teve, tá, na lojinha aqui. O que eu recomendo você fazer na Boss Battle de evento, rapaziada? A primeira coisa, pessoal, foquem em pegar diamante, tá? Realmente diamante é muito bom. Peguem o diamante e também peguem aqui, pera, vamos descer aqui e vamos pegar esse cristal de fragmento, tá? Não sei exato quantos assim a gente vai pegar, mas acho que é 4, né? E vale muito a pena vocês pegarem, porque realmente isso aqui faz diferença na sua conta. Para você focar nos cristalzinhos, tá? Muito bom. O cristal de orbe também, tá? Eu recomendo você acumular ali os pontos do evento, para depois você trocar ali tudo de uma vez bem certinho, tá? E também o diamante aqui, que vai ajudar bastante. Mas se você não quiser o diamante, eu recomendo vocês pegarem esses dois itens que eu falei para vocês, que é o essencial, tá? Esses dois itens vai fazer diferença na sua conta, tá bom? Então, essa parte aqui do evento, bem tranquilo para vocês não perderem. Joguem o evento, tá? Tem muitas novidades aqui que chegaram do evento, né? A nova Boss Battle, digamos assim, nova Boss Battle, né? Porque eles acabaram de resetar. E peguem aí as recompensas de vocês no login. Essa atualização, né? Teve uma atualização aí pra gente poder estar baixando. Chegou esses dois personagens, o Ho-Ho, e chegaram aí o personagem do Jimbin, tá? Tá bem fácil de pegar os personagens. Eu mesmo não vou estar summonando na minha conta principal, porque eu vou estar guardando diamante, né? Já no próximo vídeo eu vou explicar pra vocês um pouco aí como vai ser isso, tá? Mas o banner aqui, ó, pessoal, ele é bem interessante, tá bem fácil de pegar. Não sei como tá o personagem na ranqueada, eu não joguei tanto, tá? Hoje eu não joguei realmente One Piece, tava bem corrido pra mim. Mas aqui, pessoal, esse personagem do Ho-Ho parece ser bem interessante. O pessoal tá falando muito bem desse personagem. E já na parte de sumo, né, vocês vão ter 3 steps, né? No terceiro você vai estar ganhando o ticket para você estar podendo summonar aí no personagem, né? Subindo aqui para cima, você vai pegar um lendário garantido, né? Não sei se é esses dois aqui do banner, mas o último aqui você pode garantir aí o Jimbe ou o Ho-Ho, tá? No caso aqui, esse personagem tá interessante. Eu acho que para quem é iniciante quiser tentar pegar esse personagem só para se divertir,
pode tentar a sorte, mas tem outros personagens melhores para você focar, como por exemplo aqui o Zoro, né? Se você está fazendo o reroll, você pode tentar pegar aí o Zoro, tá? Mas falando desse banner aqui, para mim eu acho que não vale muito a pena eu estar summonando nesse banner aqui. É melhor eu estar guardando aí o meu diamante, a não ser que você queira summonar aí. E eu quero já saber de vocês o que, que vocês acharam aí desses dois personagens. Vão estar summonando ou não? Comenta aí embaixo que eu quero estar lendo os comentários de vocês, fechou? Então aqui na parte de personagem, chegaram esses dois novos personagens, a atualização de evento, o que é muito bom, tá? A gente poder fazer a Boss Battle, né? A segunda parte da Boss Battle. Façam ela, tá, rapaziada? Não percam ela. Joguem ranqueada para vocês pegarem ponto. Tem um vídeo explicando como funciona aí esse evento, tá? E falando um pouco dessa conta, né, rapaziada? Como vocês podem ver, eu estou aí com a boa Hancock, Luffy de Onigashima e também o Sabo. Eu acabei summonando nesse banner porque eu queria muito pegar esse personagem do Sabo. É um personagem que eu acho bem interessante. E essa conta aqui, ela vai ser de sorteio, tá? Então, fiquem ligados aqui no canal, porque quando a gente chegar no 4 mil inscritos, eu vou estar sorteando essa conta. Então, para quem for o sortudo ou a sortuda de ganhar essa conta, já vai ter aí a boa Hancock no level 84, tá? Ela já está na esteira, já está sendo bem upada. Já peguei aqui até as medalhinhas no nível 9. Então, é uma conta que tá bem legal, razoável, assim, para quem for começar no jogo. Em relação a diamante, pessoal, eu tô gastando muito aqui. Eu vou estar juntando um pouco, tá, para poder pegar mais personagem. Mas também peguei muitas cópias aí do Luffy de Onigashima. Ele já está nível 80. Para mim é um personagem que vale a pena jogar, porém ele não tá assim tão no meta, tá? Mas é um personagem bem legal aí para você estar jogando no começo, ajuda bastante, tá? Então, já além disso, temos o personagem do Sabo, que infelizmente eu peguei só uma cópia, tá? Peguei a outra personagem da Monette também, e a personagem do Barba Branca, né? No caso, a Izzo, né? Eu acho que é isso o nome dela, né? Pegamos aí essa personagem, então essa conta está ok, tá? Teremos que fazer o sorteio aí bem de boa. A gente vai fazer com calma, então, quando a gente chegar nos 4 mil inscritos, vou estar sorteando essa conta, tá? E rapaziada, não esqueçam, tá? Façam o evento, joguem de boa. Se você tá começando o jogo agora, pega o reroll ali, pelo menos pega um personagem que você queira, tá? Para você não ficar fazendo muito reroll, você vai acabar perdendo o evento, né? Vai acabar perdendo o login aqui do evento, então vai ser tempo perdido, tá? Faça um reroll com calma, pega um personagem que você realmente vai querer, linkem a conta, tá? Para vocês não perderem, isso aqui é muito importante, tá? Então aproveitem o evento, né? Também temos o login aqui da Boss Battle. A minha recomendação, pessoal, é vocês pegarem isso aqui na ranqueada, acumularem e gastarem tudo de uma vez, tá? Quanto mais ponto ali, mais recompensa você vai estar ganhando. Por enquanto, essas aqui são algumas novidades que chegaram aqui no jogo, né? O banner aí do Jimbo, e talvez eu possa estar trazendo um próximo vídeo. Eu resolvi estar gravando esse aqui, como eu não gravei para vocês um vídeo ontem, então tá saindo esse aqui. Por mais que hoje eu estou bem cansado, né? Foi bem corrido para mim, mas tá aí um vídeo para vocês já ficarem ligados do evento, né? Como já retornou novamente aqui o evento, aproveitem, peguem aí a recompensa, porque realmente vale muito a pena. Nessa conta aqui eu já peguei as outras recompensas, né? Da parte 1, e essa aqui agora é a parte 2. Talvez eu acho que não tenha parte 3 aqui desse evento, né? Senão os caras iam ficar muito tempo aqui soltando o evento. Mas eu recomendo muito vocês fazerem isso aqui só para pegar o diamante também. Se vocês quiserem, vai ajudar bastante para quem é iniciante. Rapaziada, eu espero muito aí que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu conto muito aí com o like de vocês, com a sua inscrição. Estou trazendo muitas melhorias aqui no canal. Conto muito aí com o apoio do seu like, com o feedback de vocês, o que vocês estão achando atualmente aí do canal, né? As novidades que eu estou trazendo aqui para vocês. E eu espero muito aí que esse vídeo possa te ajudar de alguma maneira, fechou? Fiquem com Deus, rapaziada. Tamo junto e bom evento!